Bem-vindo a Novo Fio Picos, onde sua saúde capilar é nossa prioridade. Nossa equipe dedicada está pronta para te receber com carinho e atenção. Com a tricoscopia, identificamos com precisão as necessidades do seu couro cabeludo. Utilizamos as mais avançadas terapias capilares para tratar e revitalizar seus fios, fazendo você se sentir muito mais confiante. Agende sua consulta hoje mesmo e descubra como podemos transformar sua saúde capilar, cuidando do seu cabelo, cuidando de você.